Olá, moras, meninos e meninas lindos, tá ali? Faz tempos que eu não faço vídeo de comprinhas pra vocês, né, meus amores? Então hoje eu venho fazer vídeo de comprinhas pra vocês porque a caixinha, melhor, a caixona, chegou! E... vou botar aqui no meu colo. Ai, não cai não! Né, então, a caixona chegou! E... eu comprei as coisinhas no site Atacadão R$1,99. Então aqui tem tudo que eu comprei pro cantinho, fora as coisas do sorteio, tá? Que eu vou montar ainda as coisas do nosso kit para ser sorteado. Então chegou, então vai ter sorteio para vocês, né? Então vamos lá. Eu vou começar, depois eu pego o preço de tudo que tá aqui embaixo a listinha, tá? Então, eu comprei no Atacadão R$1,99. Eu vou deixar o link da loja aqui embaixo, tá? E eu gostei dessa loja pelo seguinte fato, eles foram muito anteciosos comigo, tá? É, um produto que eu pedi, que eles não tinham lá no estoque, eles me ligaram. A loja fica no Rio de Janeiro, então eles me ligaram para falar desse produto e para eu pegar outro produto no lugar do que eu escolhi, tá bom? E depois eles me ligaram para confirmar meu endereço, que tinha um dado errado. Aí eles me ligaram confirmando o endereço. Mas eu gostei muito das minhas compras. O frete acima de R$150 é grátis. E eu comprei, eu acho que 157 de coisas. Então o frete foi grátis. E eu ganhei dois brindes da loja que eu vou mostrar a vocês, tá? Então vamos começar, porque é muita coisa aqui. Eu tenho que mostrar em detalhes a vocês para o vídeo ficar enorme. Que agora eu tô diminuindo meus vídeos ao máximo, né? Então vamos lá. Primeira coisa, veio essa necessaire, tá? Que era pra eu mostrar por último essa necessaire, porque ela é um combo e é nela que vai as coisas do sorteio de vocês. Então, essa necessaire, né, linda, gente? Necessaire, ela tem esse compartimento aqui e aqui a gente abre. Deixa eu abrir ela aqui com cuidado para não quebrar, porque se quebrar vou ter que comprar outra, né? Então ela vem, ela é assim, deveria por dentro, roda por fora, ela vem com esse espelhinho, né? Então veio essa necessaire e, como eu falei a vocês, ela é um combo. Aqui tá minha listinha de preços, tá? E ela é um combo. Esse combo que eu comprei lá no Atacadão R$1,99, ele custa R$39,90, tá? Ele vem com alguns itens de maquiagem. Ele veio com base, veio com brilho, veio com dois brilhos, veio com lápis de olhos, lápis de boca, veio com uma pedra de sombra. O que mais que veio nele? Eu acho que só. Foram 13 itens que veio nesse meu combo que eu vou mostrar. Tudo aqui no estado eu vou mostrar pra vocês. Ainda vem o quinche de pincéis nele, tá? É... como eu falei a você, esse combo dessa paleta, dessa necessaire aqui, custou R$39,90. Mas tem outras necessaires, eu acho que tem uma lá de R$23,90 e tudo, tá bom? Então esse é o nosso primeiro item. Nosso segundo item é os meus acrílicos. Gente, eu tava achando acrílico nessas lojas aí de internet, eu tava achando acrílico de 40, 50. E eu tava meio indecida de comprar, né? E lá na loja Atacadão R$1,99, eu achei os acrílicos que eu queria, do tamanho que eu queria, tá? Por um preço super baratinho, tá bom? Esse aqui, organizador de cosmético, esse aqui é para batom e outras coisas. É um acrílico. Ele vem aqui nessa caixinha, tá? Pra vocês, eu vou abrir pra vocês verem. Ele vem nessa caixinha aqui, dentro de um saco. E ele é assim. Espero que dê pra ver. Ele é assim, tá? Não é lindo o meu acrílico? Eu gostei. Aqui porta batom, aqui porta batom, aqui bota o que vocês quiserem. Ele é assim. E esse daqui, que é o menorzinho, ele custou, deixa eu ler aqui a nossa fichinha. Ele me custou R$16. Dele, em uma loja aí pela internet, esqueci o bendito nome da loja. Eu achei dele por
R$39,90. Esse menor. E eu paguei nele R$16 lá no negócio do Tacadão 99. Então, tá super barato. Minha cama já avisou que vai descarregar. Esse aqui, que é o maior, que eu tava dando pra comprar esse daqui, ele me custou R$23,00. Se eu não me engano, peraí. Não. Ele me custou R$28,00. Tá? E eu achei dele por R$60,00. Então eu paguei menos, né? Ele me custou R$28,00. Que é esse aqui, é o maior. Tá? Ele vem com esse compartimento. Vem aqui, aqui. O porta-batons. E vem essa parte aqui. Ele é lindinho, gente. Olha como ele é. Vou botar assim pra vocês verem. Ele é lindinho, lindinho mesmo. Eu fiquei apaixonada quando eu vi no site, ó. Tá? E eu paguei nele R$28,90. Gostei. Gostei, porque ele é lindo. Vai ficar lindo aqui, né? Vou botar aqui, eu vou subir um pouquinho, porque eu tô botando as coisas em cima da cama. Bom, comprei também as paletas da Ruby Rose de blush. E cada uma eu paguei R$9,00. Tá? Essa aqui é a 1. As duas são 1. Mas só aqui vai entrar... uma eu vou ficar e a outra vai pro sorteio. Eu vou abrir uma aqui pra vocês verem. Vou fazer a resenha delas mostrando a pigmentação dela, tá? Ela vem com esse plásticozinho aqui, tá? Mais forradinho. Cheirosa, Ruby Rose. Eu adoro as cores da Ruby Rose. Abre. Ai, mas eu quero. Ela vem assim, tá? Vem com... Ai! Essa aqui são as cores dela, tá? Vou fazer a resenha pra vocês, mostrando. E ela vem com duas paletinhas. Mostrando. Eu tô quebrando um estúdio já. Vou botar aqui. Aí depois eu guardo. Vou botar ela aqui em cima. Né? Então eu comprei duas e cada uma me custou R$9,90, tá? O kit de pincel que eu falei a vocês que vieram na necessaire é esse aqui. Eu não vou abrir porque faz parte do sorteio, mas esse é um daqueles primeiros kits que eu comprei, né? E eu amei, é super bom esse kitinho de pincel. Lindinho, né, Lisebinha? Cama. Veio também nessa necessaire, veio essa paleta aqui da Jasmine, da Ruby Rose também. Essa é a número 3 de sombras, tá? Que é minha. É minha. E as cores dela são lindas. Também vou fazer resenha pra vocês dela, tá? Fazer resenha pra vocês dela. Linda, linda, linda. Eu amei essa paleta. E pelo visto, as cores dela não são tão assim cintilantes como a gente tá acostumadas a ver. Mas eu vou fazer uma resenha dela. Vou mostrar pra vocês as cores dela. Essa aqui é a cor número 3. Ela tem 14 sombras, tá? Me apaixonei por essa paleta. Linda, linda, linda. Da Ruby Rose. Né? Bom, veio esse brilho. Esse brilho que veio junto do kit da Necessaire. É um Lip Gloss da Ruby Rose. Esse aqui é o número 2. Tá, veio essa base linda necessaire. Veio essa sombra roll-on, tá bom, também deu na necessaire, né? Veio esse brinde aqui, esse chaveirinho também na necessaire, tá? E eu comprei um kit de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 batons. Só que minha mãe me roubou um. Minha mãe já pegou um pra ela já. Então eu só tô com 9 batons, que é da marca Yes Beauty. Yes Beauty, tá? Que é esse aqui. Então, esse kit aqui com 10 batons. Deixa eu ver quanto foi que eu paguei. Batom cremoso Use Beauty, 10 unidades. Eu paguei nele R$16,00. Por R$16,00, tá? Gente, eu troquei o valor do acrílico, o menor. Eu paguei dele R$15,00.
o kit de batom com 10 batons que foi R$16, tá? E eu comprei também pincéis, ó, eu comprei também pincéis da Macrylan, tá? Esse Duo 5 eu já tenho ele, é porque eu escolhi o Duo 5, o Kabuki Echo, tá? Mas ele não tinha no estoque, então eles me ligaram, perguntou se eu queria outra coisa do mesmo valor ou se eu queria outro pincel. E eu pedi um Duo 5, eles me mandaram esse aqui, porque o que eu escolhi não tinha, tá? Então me mandaram esse aqui da Macrylan. Eu adoro os pincéis da Macrylan, sou apaixonada pela marca Macrylan. Tô doida pra ir logo em São Paulo. Eu vou pra São Paulo com minha chefe. Tô doida pra ir logo pra São Paulo pra comprar pincéis. Pra comprar meus pincéis da Macrylan. Eu vou abrir aqui. Mas esse Duo 5 aqui é igual ao que eu tenho, tá? Que é esse aqui que tá sujinho. É o igualzinho que eu tenho. Tá? O Duo 5. Vou botar ele aqui. Né? Então, esse Duo 5 aqui custou, acho que foi R$10, R$8, né? Pincéis Macrylan. Eu comprei pincel para sombra. Eu comprei 2 pincéis para sombra, tá? Comprei pincel chanfrado, mais um. Comprei o pincel kabuki cônico. E não achei aquele kabuki reto. Eu vou pedir o kit profissional dos pincéis da Macrylan em outra loja, porque lá no Atacadão não tem. O kabuki reto, gente, tava doida desse pincel. Tô feio, o kabuki reto. Né? Eu paguei nele, eu acho que R$8. E aqui em Salvador eu achei dele na Gripon da Venda 7 por R$14, tá? Então eu não comprei. Achei caro. Mas eu vou comprar o kit dele completo. O kabuki reto. Comprei mais um pincel chanfrado. Então foram 2 pincéis chanfrados. 2 pincéis para sombra. O kabuki reto. E o Duo 5 que foi trocado. O que veio mais na necessaire? Lápis de olho, lápis de boca. Tá? Tudo da Ruby Rose. Mais brilho labial, que é da Wiz Beauty. E eu ganhei, veio também o pó compacto da Vince, tá, nesse set. E eu ganhei 2 brindes da loja. Essa sombra Rolon e essa paletinha da Vinix, tá? Mas esse negócio aqui que eu não sei o que é. Deixa eu ver aqui. Ah, reparador de pontas da Safira. E mais um de blush da Vinix também, tá bom? Então essas foram minhas comprinhas de junho. De junho, de maquiagem, de coisa pro cantinho. Foram essas minhas comprinhas de junho. E depois eu faço com vocês as comprinhas de cabelo, de coisas pra cabelo, né? Que eu tenho que juntar tudo que eu comprei pra poder fazer o vídeo. Pior que a maioria das coisas que eu já comprei, eu já usei, já acabou. Não tem como nem mais eu fazer o vídeo. Tá bom. Então é isso aí, minhas. Espero que tenham gostado do vídeo e das novas comprinhas. E eu vou organizar as coisas aqui pra poder soltar o sorteio pra vocês. Que só falta só eu montar a nossa necessaire, tá? Que é esse kit de maquiagem aqui que eu vou bolar pra vocês. E mais um kit de produto para cabelo. Então só falta eu montar só as coisinhas e soltar o vídeo para vocês. Fica aí no aguardo. E espero ter gostado de mais um vídeo. Tá bom, meninas? Beijinho, cheiro, Lali. Fique com Deus. Bye, bye.